Programa Seu Sucesso, o programa que traz pessoas de sucesso para tornar você também uma pessoa de sucesso. Pessoal, já me segue aí, arroba Rosete Silva, faz o seu comentário, dá a sua contribuição, a gente já começa a ficar muito grato por toda a sua participação. Gente, hoje nós vamos conversar aqui com a empresária, a empreendedora, uma mulher que está sempre à frente do seu tempo, cheia de inovação, cheia de novidades, e está à frente também da Embaixada Feminina. Este evento aconteceu ontem, na quarta-feira à noite. Esses encontros acontecem de 15 em 15 dias e ela vai falar cada detalhe sobre isso. Mas ontem tinha mais de 100 mulheres, uma batendo na outra, uma conversando com a outra. Foi maravilhoso, nós estivemos juntas. E deu tempo ela estar aqui com a gente hoje para falar um monte sobre essa Embaixada Feminina. Neuzete, obrigada por você estar aqui. Foi um momento incrível. Vocês todos da análise estão de parabéns pela organização, pela beleza, pela dinâmica. Não vou deixar de falar da Yasmin, lá toda sassaricada e nervosa para que tudo desse tão perfeito. Verdade, Rosete, boa tarde. Ontem foi um dia ímpar, né? Porque assim... Na quarta-feira. Na quarta-feira. Isso, e aí, assim, realmente Yasmin com a Alexandra, né, nós tivemos várias ideias, pensamos em tudo, em todos os detalhes, para que pudesse agradar e ser uma noite memorável, que de fato foi. Aqueles depoimentos daquelas mulheres que começaram, né, na embaixada, tão simples como uma simples ouvinte, e hoje ser uma empreendedora, ser alguém que está se destacando no mercado de trabalho. Então, acho que isso não tem dinheiro no mundo que pague, né? Apesar de ser um projeto voluntário, totalmente voluntário. É por amor mesmo que nós fizemos cada detalhe. Daquilo, não, ficou maravilhoso, está de parabéns. Agora, para o nosso público que está aqui nos assistindo, conta um pouquinho o que é a Embaixada, como é que começou, como é que você se envolveu com isso, e depois a gente vai falar e mostrar alguns resultados. Sim, a Embaixada Feminina é um projeto voluntário, nós nos reunimos a cada 15 dias, às quartas-feiras, acontece no auditório da Análise Contábil, às 19h30, e eu já participava desse projeto da Embaixada Alagoana, que acontece ainda lá na FDS, só que é geral, homens, mulheres e tal. E aí, em 2018, a Nídia, que é a presidente da Embaixada da Geral, né, Alagoana, me convidou para se eu conhecia alguém que poderia encabeçar a Embaixada Feminina. E aí eu me dispus, por que não eu? E aí comecei, foi o primeiro dia, deu mais de 100 mulheres, acho que era 115, 120 mulheres, foi com a Isabela Careca, foi espetacular, né? E a partir daí esse movimento só cresce, e aí convidei Yasmin e Alexandra para estarem comigo, né, nessa missão, e realmente a missão está sendo cumprida. Onde foi o resultado disso? É um projeto que fala de empreendedorismo, nós temos pilares, que fala network, a gente precisa tratar muito bem isso, cada mulher leva o teu cartãozinho de visita, faz negócios, cria laços, cria amizades, né? E aí o conhecimento, conforme a nossa presidente diz, nós sentamos para aprender e levantamos para ensinar. E aí várias mulheres da cidade nós convidamos para que elas possam ir lá mostrar um pouquinho do teu conhecimento, mostrar um pouquinho da tua história, para que inspire outras mulheres, aquelas mulheres que acham que não têm potencial para investir no negócio, para começar um negócio, que tem dificuldades, que às vezes até acha que todo negócio é lindo, são flores. Mas aí vem aquelas mulheres que inspiram outras, mostrando que não é sempre assim, né? Sempre tem dificuldade, e aí mostram que conseguem sucesso porque lutam, perseveram. E a ideia é nós empoderarmos essas mulheres. E aí nós levamos vários temas, seja finanças, seja coach, seja psicóloga para trabalhar o lado pessoal, a imagem, marketing. Na verdade, é uma preparação para quem quer ser empreendedor. Então, hoje nós temos vários cases de sucesso lá de pessoas que chegavam na embaixada que tinham vergonha até de se apresentar. E hoje é blogueira. Hoje tem seu próprio negócio. E aí eu fiquei muito feliz que na quarta-feira eu soube que essa menina que mal falava na embaixada, hoje já é blogueira, hoje já vai assinar uma coleção de moda e conhecer uma pessoa na embaixada que vai financiar o projeto dela. Coisa mais linda, assim, de emocionar qualquer pessoa. Então, esse é o propósito da embaixada. Criar novos negócios, né? Trabalhar o empreendedorismo, ajudar a essas mulheres a serem empoderadas. Que maravilha, gente. E qualquer pessoa pode participar, pelo que você está falando, né, Neuzete? Eu sei que eu faço parte da embaixada. É que qualquer pessoa hoje que esteja nos assistindo, ela pode participar, é convidada para estar nas quartas-feiras de 15 em 15 dias, quer dizer,
quarta-feira teve o evento, que foi um ano, né? Isso. Foi um marco na história. Então, conta 15 dias, vai ter um próximo encontro. Exatamente. Vai ser dia 12 de fevereiro o próximo. É um evento totalmente voluntário, gratuito, não paga nada. E nós sempre estamos divulgando qual é o tema. Então, no dia 12, vamos falar sobre Instagram, as ferramentas para você vender pelo Instagram. E aí nós divulgamos, segue lá, Embaixada Feminina, que nós sempre divulgamos com antecedência, colocamos o linkzinho lá para que as mulheres possam se inscreverem e na quarta-feira estarem presentes. Então é um conteúdo assim bem diversificado. Sim. Né? Você convida várias empresárias, cada uma pode dar a sua contribuição. Exatamente. Como diz a Nídia, né? Muitas vezes estou sentada para aprender, ou então eu estou em pé para ensinar. Exatamente. Isso é bem bacana. E qualquer pessoa que está nos escutando pode participar voluntariamente, você não tem nenhuma obrigação financeira, embora seja no seu prédio, seja no seu ar-condicionado, essas coisas, a sua contribuição para essas empreendedoras começarem. Exatamente, é a minha contribuição, além de todo o custo do prédio, eu ainda pago segurança para a segurança das mulheres, porque eu faço por amor, por prazer, né? E na verdade eu ganho muito com isso, que é o conhecimento, a troca de conhecimento entre essas mulheres e o feedback delas, que é o que é mais gratificante. Né, do quanto elas prosperaram, quanto elas cresceram, quanto elas evoluíram a partir da embaixada. Então, para mim, não tem preço. E o mais interessante é que a embaixada já está ganhando nomes nas cidades circunvizinhas. Hoje, nós já temos pessoas interessadas a montar uma embaixada em Palmeira dos Índios, no Giral. Essa semana, eu almocei com uma pessoa que quer montar mais uma em Maceió. Então, hoje, nós já temos mais de 1.300 embaixadas espalhadas pelo mundo. Mas a ideia é chegar nas 10 mil. E aí nós estamos buscando, fortalecendo, e assim, a Embaixada das Mulheres bomba, porque é 85, é 100, é 50, às vezes é 15, e aí, mas a questão não é a quantidade, sim a qualidade do que está sendo passado para essas mulheres. Nossa, muito bom. Gente, isso é um privilégio, né? A gente ter isso acontecendo aqui em Arapiraca, a nossa cidade, que é uma cidade puramente empreendedora, né? Temos o empreendedorismo no sangue, muito legal. Você não perca a próxima embaixada, dia 12, aprender a vender através da ferramenta chamada Instagram. Isso é fantástico. Sem taxa. E outra, um ambiente super aconchegante, onde você chega, a mulherada já te abraça, já te acolhe. Então, não perca essa oportunidade. Deusete, não tenha dúvida, esse é um caminho sem volta. É um caminho de prosperidade, porque Deus abençoa aquilo que a gente faz com amor, com carinho, com gratidão. Isso você tem, isso a sua equipe tem, parabéns por isso. Estou muito feliz de estar aqui com você e ter participado de um ano da embaixada, foi incrível. E assim, incrível. É importante. Eu estava na primeira e participei de várias, primeira, inclusive essa última, de um ano, muito e bom. Interessante destacar assim, a união das mulheres. Você pôde presenciar ontem que tudo aquilo que estava lá era voluntário. Tivemos cantora belíssima, você estava me elogiando. Cantei Marília Mendonça, minha pois gente. Pois é, show. Totalmente voluntária, mas é a oportunidade que ela teve de mostrar o trabalho dela. Né? E assim, o importante da embaixada é, se eu preciso de uma cantora para fazer um evento, eu já sei que na embaixada tem. Se eu preciso de uma contadora, eu sei que na embaixada tem. Se eu preciso de uma TV para cobrir, a TV Ops está presente. Então, né? Lá. Como teve várias outras mulheres empreendendo, teve uma que forneceu todos os copos, trabalha com brindes, né? Enfim, a fotógrafa estava demonstrando o seu trabalho. Então, perfeito. Assim, cada TV Liberdade também. TV Liberdade, né? Estava fazendo a cobertura, então... É, isso é o network, é você estar propagando, divulgando o seu trabalho e contribuindo. Maravilha. Então, gente, para vocês não ficarem aí só todo mundo curioso, como é que foi o ano da embaixada? Nós gravamos todos, vamos ter a oportunidade agora de mostrar essa gravação. Mas antes eu gostaria de agradecer aos nossos parceiros, né? Agradecer a Aretusa Modas, ela que está sempre aqui me deixando cada vez mais bonita aqui para vocês, essa tela maravilhosa, cada roupa linda que tem na loja das Aretusas. Agradecer ao nosso querido arquiteto, o Rafael Brandão, que nos ajuda com várias coisas. E agradecer também ao Grupo Coringa, né? Nós temos aí um VT do Grupo Coringa. Pirulito, vamos passar agora? Para algumas pessoas é impossível comer todos os dias um delicioso cuscuz. Mas isso agora é possível, com o novo cuscuz Flocão Fibras Coringa. Ele é rico em fibras, que acelera o trânsito intestinal e ajuda o organismo a absorver menos calorias e colesterol. O que é bom para hipertensos, pessoas que querem perder peso e diabéticos. Flocão Fibras Coringa, o único flocão, com selo da Associação Nacional de Diabetes. Gente, com apoio aqui do nosso parceiro Grupo Santiago, que é a CMI,
Farmácia Santiago e Farmapele, nós vamos chamar a matéria de tudo o que aconteceu nesse evento incrível de um ano da Embaixada Feminina em Arapiraca. Estamos aqui essa noite, numa noite incrível, onde se comemora o primeiro ano da Embaixada Feminina em Arapiraca. Um movimento que começou já grande e hoje com mais de 256 mulheres inscritas no grupo do WhatsApp. Nós teremos aqui no mínimo 120, 140 mulheres para festejar. Para festejar o encontro de mulheres empreendedoras, onde elas colocam a sua história de vida. E hoje, para não ser diferente, vamos ter quatro super mulheres fazendo aqui um show, dizendo assim, como é que foi sua trajetória, como é que foi o seu caminhar e de que forma pode contribuir para que as outras pessoas possam também ser inspiradas com essas histórias tão fantásticas. Rosete, por ter iniciado um projeto tão pequenininho que começou grande, na verdade eu sou privilegiada de ter sido convidada para participar, né, desse projeto maravilhoso. E aí as minhas anjas, né, presidentes também, Yasmin e Alexandra, deram o gás até esse momento para fazer o melhor para todas as mulheres. Eu sempre digo, ninguém consegue nada sozinho, então hoje está um espetáculo, né? Eu vi nascer aqui empreendedoras, pessoas que não tinham o hábito ainda de empreender algo e hoje é empreendedora. Vários depoimentos nós temos de mulheres que fizeram sucesso aqui dentro e outras que se inspiraram em mulheres de sucesso. E hoje vai estrear aqui Elas Dão Show. Mulheres de Arapiraca de sucesso, né? Pessoas fantásticas que começaram seus negócios pequenininhas e hoje são referência. Então, hoje elas vão dar um show. Essa passarela foram feitas especialmente para elas, inclusive eu, né? Você vê, um ano de embaixada, nunca falei da minha história na embaixada, mas hoje é a primeira vez. Então, nós estamos na expectativa para conhecer um pouquinho da história daquelas mulheres que dão um show em Arapiraca que muitas mulheres ainda não conhecem. Muito lisonjeada por o convite e pretendo aqui contar a minha história, a história da Leo Móveis, para que sirva de exemplo para as pessoas que querem também crescer, né? E conta só um pedacinho do que vai sair ali daqui a pouco, para que a gente mate assim a nossa curiosidade. O quanto eu sofri para chegar onde eu cheguei, graças a Deus. Nada como grande desafio. E qual foi o maior desafio para chegar até aqui? Olha, começar a trabalhar na sala de casa. Foi muito difícil o começo. Bem legal saber se a embaixada, ela inspira, né? Ela inspira. Ela faz as mulheres tirarem seus projetos, às vezes até que pequeno, né? Mas é um projeto, é um sonho do papel. E é muito legal você, assim, modelar uma pessoa, né? Você pegar a inspiração de uma pessoa que está com um crescimento ou com um sonho sendo executado e colocar em prática, como muitas aqui, a gente tem os testemunhos, né? E hoje é um dia de festa, né? Comemoração, um ano, é só festa. Só festa mesmo. E alguns depoimentos, né? A gente vai trocar umas experiências, mas é mais festa mesmo, comemoração. A emoção é incrível, né? A gente fica muito feliz. Quando eu recebi o convite, eu fiquei muito feliz, muito grata, Rosete, porque Arapiraca só me dá coisas boas. Então, esse é um evento das séries das coisas boas de Arapiraca e poder compartilhar um pouco da minha história, né, com as pessoas que tanto me acolheram nessa terra, assim como você, né, e tantos outros me acolheram aqui. Dividir um pouco disso, ouvir também outras histórias incríveis de mulheres incríveis que estão aqui essa noite. Então, tá, é um momento de alegria, de celebração. Hoje é um dia de festa. A embaixada está fazendo um ano e precisa celebrar, né, esse ano de mulheres empoderadas que dividem suas histórias, que tentam equilibrar ou equilibram, né, suas vidas pessoais, profissionais, galgar novos degraus. Então, é um momento de celebração com mulheres muito incríveis. Eu estou muito feliz e grata. Então, né, hoje é a festa de um ano da Embaixada Feminina. Então, toda essa trajetória, né, tantas convidadas passaram por aqui, tantos aprendizados, né, esse movimento lindo de mulheres, né, onde nós nos reunimos de 15 em 15 dias, né, e falamos sobre diversos temas.
finanças, contabilidade, motivação, coach, enfim, todo tema é muito bem-vindo. E aí, o quadro de hoje, né, o quadro de convidadas de hoje, o Elas Dão Show, onde tivemos a ideia de chamar quatro mulheres empreendedoras aqui da terra para contar suas histórias inspiradoras, né? E inspirar essas mulheres, como elas começaram a carreira, quais as dificuldades, né? Até para mulheres que gostam de empreender, têm aquele sonho de empreender, mas falta aquele empurrão, né? Então elas estão aqui justamente para isso. Embaixada foi algo assim inovador, né? Foi um divisor de águas para muitas mulheres. Me sinto feliz porque além de já praticar isso através do espelho, que é a Nilzete, né? Desse espírito de empreendedora. E hoje já me sinto assim, nesse mesmo ritmo, nessa mesma vibe de estar trabalhando bem isso. Para mim é um privilégio fazer parte desse um ano de embaixada, né? Para mim é uma honra estar participando desse momento de um ano de embaixada. Esse movimento é incrível. O nosso objetivo aqui é formar conexão entre mulheres, falar sobre empreendedorismo, abordamos vários temas. Foi um ano muito produtivo, passaram várias mulheres aqui com grandes histórias inspiradoras. E assim, o nosso foco principal é formar líderes que venham a desenvolver e dar continuidade, seguimento nesse lindo projeto aqui e influenciar a nossa sociedade. Olha, a embaixada está de parabéns, a Nilzete Domingos está de parabéns, todas as mulheres que participam, né? Aqui nós somos valorizadas, conhecemos mercados diferentes, não é? Pessoas diferentes, uma ajuda a outra com o incentivo das suas histórias de vida, não é? É uma maravilha. Eu estava um pouquinho parada quando eu iniciei a vir aqui. Eu acredito que através de estar vindo aqui foi que eu voltei, como estou voltando agora, né, a empreender no ramo de comida para festa e em breve a revista Conceito Digital. Faz um ano que eu estou na embaixada, eu vim nela na inauguração da Embaixada Feminina. Eu era uma menina, sim, muito tímida, não sabia, estava terminando a faculdade de moda e estava com medo de exercer, estava com medo de me impor e vim para cá com o convite de minha prima, que fazia parte aqui também, e a embaixada só veio agregar para a minha vida. Eu tive experiências ótimas, relatos de vidas aqui maravilhosos de mulheres que me deram forças a falar, não, eu posso fazer, eu posso ir à frente, posso lançar meu sonho, buscar meu sonho. E hoje eu estou nesse caminho, um ano depois, tomei coragem e estou prestes a realizar um dos meus sonhos, que é colocar minha, me expor mesmo, lançar minha marca, que eu quero, sou formada já em design e moda, me formei ano passado. E pretendo fazer desfiles aqui em Arapiraca, trazer a moda para Arapiraca em si, mostrar realmente que é moda. Então eu estou com muita confiança e a embaixada me ajudou muito nisso. E principalmente a perder a timidez, que era uma coisa que eu tinha muito no início. Frequento a embaixada desde o nascimento dela, fazendo um ano hoje, né? E a embaixada contribuiu muito na minha vida. Questão de melhora da autoestima, planejamento estratégico, pessoal, profissional, pensar no futuro, questão de investimento financeiro, fazer network, é um ambiente maravilhoso para fazer network, conhecer pessoas novas, mundos diferentes e quem sabe tá sempre aprendendo coisa nova. Essa é a principal função da Embaixada Feminina, fazer a gente melhorar em todas as áreas da nossa vida.
Faço parte da embaixada desde um ano. Hoje estamos fazendo 365 dias de embaixada. Sou muito a favor do empreendedorismo. Sou administradora de empresas. Atualmente sou gerente da Odonto Clube. E quero contribuir ao máximo com o empreendedorismo no nosso Brasil. Sou a favor do empreendedorismo, sustentabilidade, gestão. Então a gente tem uma boa gestão empresarial. Questão de network, a gente desenvolve bastante. E é isso que eu estou aqui para contribuir. Então, Rosete, é uma imensidão, né? É uma chuva de emoções, porque é um ano. E é um ano de mulheres empoderadas se unindo para descobrir o negócio, para falar sobre o negócio. Muitas das mulheres chegam aqui, como eu cheguei, muito verdinhas, sem entender o que é o empreendedorismo, sem entender que a gente, enquanto profissional, a gente precisa vender o nosso trabalho, a gente precisa do nosso reconhecimento. Então, assim, é um momento, a embaixada, que é o empreendedorismo social, onde as mulheres, elas unem-se nas quartas-feiras, de 15 em 15, para discutir sobre o negócio, para falar sobre saúde mental, para se potencializar. Então, assim, um ano que isso vem acontecendo, um ano que essas mulheres, elas abdicam de estar em outras atividades para estar aqui nesse processo de crescimento, de troca de conhecimento, é uma satisfação que a gente ainda não consegue descrever as emoções, mas é muito bom, muito bom. Um sentimento de gratidão por participar desse movimento de mulheres pela primeira vez. Estou achando fantástico essas mulheres empoderadas. E assim, estou muito grata, lisonjeada, inclusive, de estar participando hoje aqui nesse momento com elas. E com o sentimento também de compartilhar essa experiência que a gente, nessas experiências que a gente tem compartilhado aqui, escutado, tem sido engrandecedor. Gente, uma delícia, né? Uma delícia, né, Nilcete? A gente poder muito assistir juntas aqui novamente esse momento incrível da quarta-feira que aconteceu. Agora, nós tivemos um momento lindo lá, que foi Elas Dão Show, né? Foi algo pensado pela Yasmin, junto com a Alessandra e vocês. E fala um pouquinho desse momento, Nilcete. Foi bem interessante, né? Nós vamos continuar fazendo, que é contar a história de empreendedorismo de mulheres da nossa cidade. E aí, juntamos quatro, inclusive eu, né? A dona Severina, da Leo Móveis, que é uma história encantadora. A Kika Paz, da Nilka. E a Paulina Fonseca, da Conecta. E a Nilzete, da Análise Contábil. E aí contamos um pouquinho, 20, 25 minutos de cada uma da história, para que aquelas mulheres pudessem aprender um pouquinho como foi o início, né? A base de tudo, para até hoje. E aí elas ficaram encantadas, você viu. Pelo menos eu recebi vários elogios, né? Foi maravilhoso, eu vi a conexão das pessoas, de umas que não se conhecem, fazendo amizade com as outras. Enfim, eu fiquei super encantada com o dia de ontem. E agradeço a Yasmin e a Alexandra pela ideia, porque como eu estava participando, elas dão um show, foi pensado por elas. Então, meus parabéns a elas, elas são tops. Por isso que estão comigo. Maravilha mesmo. E a história da Dona Maria Aparecida, né? Da Léo? Severina. Severina, Dona Severina, isso. Que história, né? Ela contando que aquela tia, todo mundo quer conhecer pois a tia. Pois é, até olha, você, né? A tia tem que aparecer lá na embaixada para contar aquele segredinho. Sim. Como ela motivou o casal a chegar onde chegou, né? Pois é. Ela tá de parabéns mesmo. E, logicamente, Yasmin e Alessandra tiveram essa ideia brilhante, que, por sinal, vai continuar? Vai sim. A partir de abril, porque até abril nossa agenda de mulheres já está completa. A partir de abril nós vamos colocar a cada 15 dias um case de sucesso da nossa cidade, ou de algumas cidades circunvizinhas, e na outra quinzena vai ser um tema abordado para a roda de conversas. Eita, Mara, agora vai ficar mais diversificada ainda, pois mais é, atraente ainda. Tem que inovar, tem que fazer alguma coisa diferente para atrair ainda mais mulheres. Mais mulheres, até não caber mais lá, exatamente, né? Exatamente. E irmos para um espaço bem maior, essa é a ideia? Vamos dividir, por que não? Como é que está o planejamento para 2020? Bom, o planejamento, nós estamos falando até com as meninas, que nós precisamos inovar ainda mais, fazer algo diferente, pegar o que foi bom de 2019 e replicar para 2020 e acrescentar. Uma das ideias foi essa, de a gente colocar um case de sucesso a cada 15 dias da nossa cidade. Você se show, prepare, que nós estávamos conversando, sua história é linda. Obrigada. Né? E a ideia é colocar, mostrar para essas mulheres, para a cidade, o quão existem pessoas importantes que se destacam na nossa cidade, que são exemplo para outras mulheres que estão iniciando um negócio.
Gente, essa muito é uma bom, das novidades. Muito bom. Olha, você poder contribuir e com depoimento de mulheres e história, você poder dar seu salto. Então, as pessoas que estão lá, as meninas chegando, tudo novinha, tudo cheio de energia, querendo, né? Exatamente. Empreender. E você, de repente, escuta alguém maduro, que já passou por várias situações e vê que também é possível. Ontem eu vivenciei Nossa, isso, Rosete. Tá, teve um advogado que disse, Nuzete, poxa, depois de ouvir a sua história, eu me inspirei. Porque eu quero montar o meu escritório, mas eu tenho medo, eu tenho dificuldades. Vamos fazer o seguinte, vamos marcar um café comigo, que eu te mostro como foi que eu comecei, minhas dificuldades, como foi que eu superei. Maravilha. E o que é que você tem que conseguir, o que é que você tem que fazer para você conseguir o sucesso. Maravilha, gente. Olha, só tenho a agradecer. Obrigada a você por estar aqui. Eu sei que a sua agenda é corrida, é cheia, graças a Deus, para atender os seus clientes. Mas minha gratidão por você estar aqui comigo. E não vou deixar você em paz. É óbvio que ela volta, né? Muito em breve vai estar aqui conosco. Projeto de novo. Projeto Sertão Vive, logo, logo. Obrigada, Rosete, pelo carinho. Obrigada, TV Ups, por sempre estar conosco. Sempre. Pode contar com a TV Ups. Gente, a gente se despede agora da Nuzete. E no segundo bloco, nós vamos ter um novo quadro, que é um quadro bem bacana, falando sobre dicas de sucesso. E esse primeiro quadro, nós vamos começar com Adriano Aristides. Ele vai falar sobre dicas de vendas. Vocês vão adorar, pode ter certeza. Não sai daí. Cercada pelos grandes lagos de Moxotó e pelos cânions do Rio São Francisco, Paulo Afonso, um oásis em pleno sertão nordestino, de uma geração de fibra, de um povo forte e que busca sempre as melhores escolhas. A Ops Telecom oferece o que tem de mais moderno, com centenas de quilômetros de fibra ótica que proporciona trabalhar com as melhores redes. A maior e mais completa grade de programação, tudo isso com a melhor qualidade de imagem e a maior oferta de canais HD do mercado. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. A Rodeio Churrascaria conta com nobres e selecionados cortes de carne acompanhados de buffet completo, com saladas, tábuas de frios e destaque especial para as opções de comida japonesa. Além disso, disponibilizamos um espaço reservado, climatizado, para você receber seus convidados. E mais, a Rodeios Pizzaria possui diversas opções de pizzas salgadas, doces, massas e sanduíches. Tudo isso em um ambiente aconchegante e confortável. Rodeio Churrascaria e Pizzaria, Rodovia L220, próximo ao trevo da Polícia Rodoviária. Você está procurando um portal que te deixa bem informado de tudo o que acontece em Arapiraca, no estado, Brasil e o mundo? Não procure mais. Digita aí nn1.com.br. Dá um enter e mergulhe em um mundo ilimitado de informações. nn1.com.br, o portal que nasce grande. Ops Telecom, levando o mundo até você. E tudo isso com o poder da fibra óptica. Tenha na sua casa internet de alta velocidade e TV em alta definição. Com planos a partir de R$ 129. Com mais de 108 canais em HD. Ligue 3529-2324 e 999-448863. E assine o melhor internet e TV. Seja HD, seja Mega, seja Ops Telecom. Olá pessoal, hoje no quadro Dica de Sucesso vamos falar sobre vendas, isso mesmo, comigo, então fica comigo aí nos próximos minutos porque com certeza você vai amar este momento agora, porque vamos falar justamente sobre como se apaixonar por vendas. Ah, peraí, você não gosta de vender, é isso? Ou você gosta de vender? Bom, fique certo, se você não vende, você vai comprar, claro, não é? Mas todo mundo vende. Toda hora, todo instante, a gente vende desde o primeiro momento que nós já viemos ao mundo. Aquela hora que você faz aquele choro, não é? É o quê? Você está vendendo uma necessidade. Então, todo momento, nós estamos vendendo. Vendendo um bom pai, um bom filho, uma boa mãe, um bom amigo, um bom irmão. Nós estamos vendendo. É na venda que está tudo. Então, se você fizer agora uma pesquisa e for analisar, você vai ver que as pessoas bem-sucedidas no planeta são aqueles que vendem. Todo grande empresário é um excelente vendedor.
ele consegue vender suas ideias, ele consegue vender seus produtos e seu serviço. E mais, ele consegue influenciar com que seus liderados, seus colaboradores, também compre a mesma ideia que ele. Então, já estamos resolvidos até aqui, né? É na venda que está tudo mesmo. A receita, o resultado, o faturamento e o lucro. Se não tiver vendas, não tem negócios. Mas fique sabendo que se você nutrir essa paixão por venda, né? Se você começar a entender e gostar mais ainda disso, porque na verdade, você faz a venda, você coloca dinheiro na sua mão. Só tem um modo de conseguirmos dinheiro. Como? Fazendo negócios. Eu faço negócios e eu coloco dinheiro na minha mão. E esse dinheiro vem com lucro. E lucro é excelente. E vem através de onde? Das vendas. Então, vamos lá. Eu quero falar com você justamente sobre esta paixão, tá? Como que eu posso fazer isso no mundo das vendas? É o seguinte, existe no mundo das vendas, tá? Uma situação onde você encontra aquele vendedor que é apaixonado por vendas e também você vai encontrar aquele vendedor que é apaixonado pelo que faz. Qual dos dois é o melhor? De repente você é um empresário, não é? De repente você tem aí pessoas que trabalham contigo com vendas. Você pode agora estar querendo entender como é esses dois perfis. O que é apaixonado pelo que vende e o que é apaixonado pelo que faz. O apaixonado pelo que vende é aquela pessoa que geralmente ele mesmo fala que eu já faz tantos anos que trabalho nessa empresa ou neste segmento e eu só sei vender isso. Parece até que eu nasci para vender este produto ou este serviço. E ele chega até a ameaçar, né? Ele fala, olha, se me colocarem para um outro setor para vender outros produtos que não sejam estes, com certeza eu não vou conseguir ter êxito. É aquela pessoa que ele se torna um especialista apenas em um produto. Ele é um vendedor apaixonado por aquele produto, pelo que vende. Mas acredite, existe um outro vendedor. Qual é ele? O que é apaixonado pelo que faz. Quem é esse? O apaixonado pelo que faz é o vendedor do momento atual, do mundo contemporâneo. É aquela pessoa que fala assim, olha, eu vendo muito bem tal produto, mas se for necessário, também posso criar habilidades para vender outros produtos ou outros serviços. Talvez eu não entenda no primeiro momento, eu não compreenda aquele produto, mas me dá um tempinho, me dá alguns minutos, algumas horas ou dias, depende da situação, e você vai ver que eu serei um grande vendedor neste produto. Este sim é o apaixonado pelo que faz. Então, nos dias que estamos vivendo hoje, no momento contemporâneo, as empresas, elas estão buscando não mais somente o apaixonado pelo que vende, mas o apaixonado pelo que faz, porque é aquela pessoa que é pragmático, é proativo, é aquele que vai e ele busca os resultados. Ele usa até uma frase, não me pergunte se eu sou capaz, apenas me dê a missão e deixa ver o resultado, que você vai se surpreender. Este sim é o vendedor que tanto se procura nos dias atuais, o apaixonado pelo que faz. Beleza? Mas, para que eu tenha grandes resultados na venda, eu preciso ter uma paixão comigo. E essa paixão por vender, eu preciso nutrir também essa paixão, tá? Em alguns indicadores que eu vou te apresentar agora. Então, preste atenção. Como está a sua paixão em relação às vendas? Simples. Deixa eu te falar. Primeiro, como está a sua vida? Por que eu estou falando isso? Porque eu já vi muitos profissionais da área, excelentes profissionais, porém, ele não está tão apaixonado pela vida. Eu posso ter todas as técnicas possíveis de como abordar o meu cliente, como fazer um pós-venda, como realmente atingir o máximo do ticket médio, mas se eu não estiver de bem com a vida, você há de convir comigo. Nada vai sair perfeito. Então, para que você se torne um grande profissional, uma grande profissional no mundo das vendas, você precisa amar a sua vida. Ame a sua vida, tenha paixão por isso.
Afinal de contas, quando você ama a sua vida, quando você tem esse desejo de agradecer a Deus todos os dias pela vida que você tem, né? Mais um dia, mais uma conquista, né? Você estar vivo, você estar respirando, você pode mostrar para o universo que você veio aqui para dar continuidade. Então isso o torna muito poderoso no que se diz respeito ao ser humano que você é. Então, se eu preciso ser um grande vendedor, um grande especialista em atender bem meus clientes, em amar o meu trabalho, fazer com que lá o setor que eu estou, as metas colocadas pela empresa, eu possa atingir, eu preciso, primeiramente, eu preciso gostar muito da minha vida, amar a minha vida. Isso é muito importante. Eu vejo muitos profissionais da área que são excelentes, porém os resultados não condiz. E quando você faz ali um trabalho, né, personalizado com este profissional, você descobre que ele não está dando o devido valor à vida. Se ele junta essa necessidade de dar valor à vida e atingir as metas e os objetivos da empresa, com certeza o resultado é excelente. Um outro ponto que eu quero falar com vocês, como se apaixonar por vendas, é os seus sonhos. Isso mesmo. Se eu amo a minha vida, se eu realmente agradeço a Deus todos os dias pela vida que eu tenho, pelas pessoas que estão ao meu redor, por tudo que está acontecendo, eu também preciso ter um alvo, porque eu só vou conseguir chegar em um determinado ponto a partir do momento que eu crio o desejo de atingir este ponto que eu marquei lá atrás. Então, eu preciso ter um sonho. Qual é o seu sonho? As pessoas de sucesso, elas realizam sonhos. Por isso, você é um grande vendedor, você é excelente, você quer realmente atingir os objetivos, qual é o teu sonho? E a sugestão que eu dou para você é o seguinte: não sonhe pequeno, sonhe alto. Afinal de contas, sonhar é de graça. Você não vai gastar nada com isso em sonhar. Então é melhor sonhar alto. Tenha sonhos rápidos, sonhos médios e sonhos a longo prazo. Você vai ter seus sonhos definidos. Sonhos que você vai realizar no próximo mês, sonhos que você vai realizar no próximo semestre, sonhos que você vai realizar nos próximos anos. E o mais interessante, coloque isso num papel, coloque isso em um local que você possa ficar olhando, que você possa nutrir esse desejo de querer realizar este sonho através do trabalho que você exerce. Que trabalho é esse? Claro, trabalho de vendas, é o que nós estamos falando. E só tem uma forma de eu conseguir isso, fazendo excelentes vendas, não é? Superando todos os objetivos da empresa. Isso vai elevar meu número de ganhos, com certeza, claro. Porque eu quero justamente chegar no meu alvo. Qual é o meu sonho? Qual é o teu sonho? Por que você faz isso? Não é? Por que você acorda cedo? Por que você dorme mais tarde? Por que você está tão interessado em buscar conhecimentos, assistir um vídeo como esse, buscar treinamentos online, treinamentos presenciais, participar de cursos, enfim, estar envolvido. Por quê? Porque você quer, a cada dia, se tornar um profissional melhor na área que você exerce. Então, tenha sonhos. Eu ainda não vi, em nenhum lugar, um vendedor, um profissional, um empresário, qualquer que seja a profissão, que atingiu o alvo, que atingiu aquela realização que tanto sonhava na sua vida, se não é um excelente sonhador. Então, qual é o seu sonho? Coloque isso no papel, numere isso para você. Um outro ponto bastante interessante que eu quero falar com vocês, como se apaixonar por vendas, é justamente como anda em relação à sua família. Isso. Olha, se você não está bem com a sua família, então isso quer dizer que provavelmente você não estará tão bem com a sua família corporativa. Afinal de contas, a sua família, família de sangue, não é a família que você é família de verdade,
verdade, né? Não tem como dizer assim, não, eu adotei esse irmão, esse amigo. Não, é família de verdade. Se você não está bem com a sua família de sangue, com certeza você não estará bem com a sua família corporativa. Esse é um dos maiores indicadores, tá? De pessoas que contratam outras pessoas, é saber como anda o seu sentimento, o seu laço de amor junto aos seus parentes, junto à sua família. Por que isso? Porque lá na empresa que você vai exercer seu trabalho, lá com o cliente que você vai estar atendendo, fazendo visita, prospectando, buscando fazer um ticket médio maior, são pessoas que não é sua família de sangue. E, acredite, na maioria dos casos, você passa muito mais tempo com pessoas que você não conhece, que agora você tem que falar e tem que aceitar como amigos, como parceiros de negócios, que não é sua família. É a família corporativa. Se você não estiver bem com a sua família de sangue, vai ficar meio difícil ficar de bem com a família corporativa. E qual é a sugestão aqui? Que você resolva. De repente você tem uma mágoa, não é? Com aquele primo, aquele irmão, seja lá quem for. Custa nada você chegar e falar assim, olha, vamos resolver isso, tá? É, já passou. Chama-se rasgar o cheque. Rasgue o cheque. Eu já vi muitos profissionais, acredite, que não consegue ter um alto desempenho porque existe uma mágoa lá dentro. E quando você vai ver, é uma mágoa, na maioria dos casos, uma mágoa familiar. Então, que adianta carregar isso se não resolve nada? A sugestão é que rasgue o cheque. É um cheque velho, que não dá para trocar mais. Então, é melhor você rasgar e perdoar. Por isso, para que você se torne um excelente profissional de vendas, vai anotando aí. Já falamos três indicadores aqui. Apaixonado pela vida, ser um grande sonhador e estar de bem com a família. Um outro ponto bastante interessante que eu quero tratar com vocês aqui neste quadro Dica de Sucesso é a respeito do trabalho. Isso mesmo. Como está a sua paixão em relação ao seu trabalho? Se tivesse que numerar agora, de 0 a 10, que nota você daria para você em relação ao seu trabalho, seu carinho, seu amor, sua paixão pelo seu trabalho? Ou você é um daqueles que vai trabalhar e o vizinho pergunta, e aí, vai trabalhar? Aí você fala, por quê? O que é que você quer comigo? Existe isso, sabia? Ou até tem outras respostas, não é? Vou pra guerra, né? Vou pra guerra. Vou pra senzala. Vou pra aquele calvário. Meu Deus, mais um dia. Oh, meu Deus. Então você acaba ali colocando um fator muito negativo em relação ao seu trabalho. E você não consegue ter um forte desempenho. Então, ame mais o seu trabalho. Afinal de contas, é aí onde você tira os seus resultados para os ganhos da sua vida. E se você, de repente, não está gostando definitivamente do seu trabalho, a sugestão que eu dou é: faça com todo o amor do mundo esse trabalho. Porque, com certeza, o universo vai conspirar e você será chamado para, de repente, fazer parte daquela empresa que você tanto sonhou. Então, ame o seu trabalho, agradeça a Deus por ter um trabalho, agradeça por ter determinados clientes, agradeça por você poder conquistar novos clientes, agradeça. Aí está um fator muito determinante, ame o seu trabalho, porque você, quando tem esse espírito de gostar de trabalhar, de gostar de estar na empresa, com seus amigos colaboradores, com outros vendedores, com todas essas pessoas, com o seu chefe, com o seu gestor, seu supervisor, quando você está nessa áurea, né, de gostar do trabalho, tudo fica mais fácil. Quer ver um indicador das pessoas que não ama tanto o trabalho? Não ama tanto o trabalho. Eu vou dar outro indicador. É aquelas que ficam falando, hoje dá 8 da noite, mas não dá hora de ir embora. Entendeu? Toda hora ela está ali querendo sair, querendo pular fora. Tá? Ela não aceita quando o seu gestor, o seu chefe chega e fala, olha, vamos arrumar a nossa sessão, vamos deixar tudo pronto para o dia seguinte, precisamos dar uma mudada aqui em alguns produtos. E você sabe que isso vai levar mais uma hora do seu dia de trabalho e você não quer. Quando você ama o seu trabalho, você nem permite que isso aconteça, porque você já faz.
você é proativo. Lembra do que eu falei no início do vídeo? Você é prático. É uma pessoa que já pegou isso aí, você já viu que necessitava de tal cuidado naquela área que você exerce. Então, ame mais o seu trabalho. Para compreendermos melhor como se apaixonar por vendas, é preciso que você tenha paixão nestes pontos. E tem mais um que é super importante, que eu quero falar aqui com vocês. É o seguinte, como está seu nível, né, de gratidão? Sabe por que nós não vivemos em um mundo melhor, em um país melhor? Porque falta esta palavrinha, gratidão. Você pode agora estar imaginando neste quadro que estamos fazendo, como se apaixonar por vendas, porque eu não estou dando dicas técnicas de como vender, vender e vender e vender mais. Porque eu quero que você entenda. As pessoas que você vai atender, as pessoas que você vai fazer negócios, são outros seres humanos, igual eu e igual a você. Você também é comprador, eu também sou. Você pode ser um vendedor, uma vendedora, eu também sou. Nós somos seres humanos e nós gostamos demais de ser bem atendido, não importa qual a situação. Mas sabemos que se eu não tiver estes indicadores de amar a vida, de ter um sonho a conquistar, de amar a minha família, de dar valor ao trabalho que eu tenho com todo apreço, com todo carinho, e eu não tiver uma forte gratidão sobre tudo isso que acontece na minha vida, eu posso ter os melhores cursos, as melhores faculdades, as melhores pós-graduações, enfim. Mas não vai sair bem, porque de repente eu posso estar atendendo de forma robótica. E você, como cliente, já deve ter passado por situações que você identificou, que você não é um robô. Ah, você viu como aquele vendedor tentou me tratar? Ele queria, por fim da força, que eu fizesse isso ou aquilo. E isso fica chato. E isso você acaba falando para outras pessoas sobre isso, sobre uma experiência de compra que não foi nada agradável. E aí, muitas das pessoas, quando eu estou dando palestra ou treinamentos, me faz a pergunta que talvez você já deva estar pensando. Dá uma dica aí como fazer um bom atendimento, não é verdade? E sabe qual é a dica que eu vou te dar, uma sugestão que eu vou te passar aqui? É o seguinte, quer fazer o melhor atendimento ao seu cliente quando chega na sua loja, no seu escritório? É simples, trate-o igual você trataria alguém que você ama ao chegar na sua casa. Isso mesmo. É simples, é isso aí. O que é que acontece quando chega alguém que você ama na sua casa? Com certeza você dá o do bom e do melhor. Você pede para sentar no sofá, ou quiser vir aqui para a cozinha, você oferece uma água gelada, um suco, um doce, não é? Você liga a TV, você deixa o ambiente agradável, porque é alguém que você ama. Se você levar este espírito para o seu trabalho, para o seu local de trabalho, com certeza você vai começar a nutrir esta paixão por vendas. E este cliente que vive essa experiência, uma experiência verdadeira, uma experiência realista, ele começa a falar para outras pessoas. Mesmo que outras pessoas não estejam procurando por tal produto ou serviço, mas o cliente foi tão bem atendido, mas tão bem atendido, com tanto amor, com tanto carinho, por uma pessoa que ele não conhecia, mas parecia que já se conhecia há anos. E ele fala, olha, se algum dia você vai comprar algum produto ou serviço, procura a loja fulano de tal. E na maioria dos casos, ele lembra o nome do vendedor. E ele diz, procura o fulano lá, tá? O nome dele é esse. É um baixinho, é um alto. É isso, aquele. Ele dá as características. Porque é natural do ser humano fazer indicações. Indicações boas, então, melhor ainda. Mas acredite, se você fizer o contrário, as pessoas também vão falar. Só que vai ser de um fator negativo. E elas vão falar muito mais. Então, a grande sugestão, um melhor atendimento para realmente encantar o cliente, é você ter estes indicadores que acabamos de falar e você receber o seu cliente no seu estabelecimento igual você receberia um grande familiar em sua casa. E para fecharmos este momento, para fecharmos este quadro aqui, eu quero falar com vocês sobre compra e venda. Isso, esse grande evento, o evento da compra, o evento da venda, que é muito simples você entender. De um lado está o comprador, de outro lado está
claro, o vendedor. Quem está do lado de compra é a pessoa que tem o poder de decisão. Já quem está do lado da venda é aquele que quer influenciar, é o influenciador. E o que resolve em tudo isso? Como que se negocia? Como se realmente sai uma grande venda? A partir do momento que você começa a ter uma excelente comunicação com o fator de decisão, que é o seu cliente. Então, a venda está muito relacionada à comunicação. Como você se comunica com o seu cliente? E quer saber como realmente eu posso ter uma excelente comunicação nos primeiros momentos com o meu cliente? Quando eu falo para ele que eu garanto, que eu recomendo, que é excelente e que eu estou aqui para qualquer eventual necessidade que venha acontecer após o senhor adquirir tal produto ou serviço. É isso que o cliente quer. O cliente quer ver você se comunicando com ele e expressando as palavras mágicas. Eu garanto, eu recomendo, faça isso. Esse é o grande evento, é o grande momento, na hora que você está de frente com o seu cliente. Coloque toda a comunicação que você tenha, seja comunicação verbal, seja comunicação corporal, fazer de verdade ali um atendimento que possa encantar o seu cliente através desta comunicação. Mas lembre das frases, eu garanto e recomendo. E com certeza você será mais um grande apaixonado por vendas com grandes resultados.